E aí pessoal, beleza? Hoje vamos estar falando de uma Ranger 2.2 e a 3.2 também, ok? Suspensão, barulho na suspensão. Então, sem mais delongas, vamos direto para o assunto, como sempre. Não deixe de se inscrever, né? E dar aquele like maroto, beleza? Na parte da suspensão da Ranger, então nós temos a bandeja superior, que é essa garota aqui. Ela vai alojada aqui em cima, ok? Com um parafuso passante grande lá em cima. O barulho nessa caminhonete em especial é dado a bucha da bandeja superior. Vem de separado ou a bucha ou a bandeja inteira, né? Nós temos bieleta, que pode fazer barulho também, mas essa no caso tá boa. Tem o coxinho do amortecedor superior, que também pode fazer barulho, no caso tá bom. E uma coisa interessante é que uso para ver as buchas e folgas, é muito bom botar no chão. Tá legal? Aqui nós temos uma folga na bucha do amortecedor. Aqui tá o amortecedor, né? Outra coisa é cuidar muito com o cabo do ABS. Ninguém queira comprar um cabo de ABS desse, é muito caro. Então, colocando uma chave de fenda, um cavaletezinho, nós vamos trabalhar a bandeja inferior e olhar aquela folga, ó. Olha só, escuta o barulho. Vamos ter que trocar essa bucha aqui, inferior do amortecedor. As demais, é bom ficar assim no ar e soltar a bandeja de cima, que fica tudo leve e dá para ver muito bem as folgas, se tiver alguma outra folga nas buchas. As outras buchas estão legal. Tô soltando a bandeja de cima, você consegue ver muito bem as folgas. Aqui tu pode já ver folga de terminal de direção, ok? Pode ver o pivô embaixo. Se tem alguma folguinha, ele já pesa. Pode estar botando a ferramenta aqui por baixo, ó. Como ele tá solto, agora dá para ver se tem alguma folga na parte de baixo do pivô. Hoje é a bucha do amortecedor e as buchas da bandeja superior. Esse é um dos barulhos. Não tem muita coisa para ter barulho aqui na frente, né? Então temos possíveis folgas nas buchas da bandeja inferior, pivô, terminal de direção, bucha do amortecedor, bieleta, coxinho superior do amortecedor, buchas e pivô superior. É isso. E também vai perguntar como é que solta esse amortecedor para trocar a bucha. Tira o parafuso de baixo, abaixa a bandeja primeiro, mas tenha um calço embaixo da bandeja, para não cair tudo essa parte aqui e arrancar a coifa mocinética e arrancar a tulipa daqui. Se isso tudo cair para cá, quando tu não tiver um negócio escorado embaixo, essa bandeja tem a tendência de cair e daí vem tudo muito para cá. Então é melhor deixar alguma coisa ali embaixo que passe o amortecedor. Tira o parafuso de baixo e tem 3 parafusos 15 em cima. Aqui já está solto praticamente, ó. E para instalar de volta você vai fazer o modo inverso, tá ok? A bandeja de cima para tirar, você vai soltar o pivô, pode sacar o pivô para cima com o sacador de pivô ou na marreta.
isso aí. O jeito mais fácil de tirar as buchas é com a prensa hidráulica.